Hoje eu vou dar mais uma dica muito importante para você que está planejando se perder na floresta. Vai ser como acender uma fogueira usando um telefone celular. Tudo que você vai precisar é de um telefone celular, que você sempre carrega no bolso, e de um pedaço de bombril, que hoje em dia quem não carrega um pedaço de bombril no bolso? A primeira coisa que você vai ter que fazer é tirar a bateria do telefone. Nessa bateria você vai perceber que existem 2 ou 3 partes de metal que fazem a ligação da bateria com o celular. Aqui você tem que descobrir onde está o polo positivo e o negativo da bateria, porque é aqui que você vai ligar um bombril para fazer a fogueira começar. Depois você vai pegar um chumaço inteiro de bombril, picar ele em 2 e nessas pontinhas você tem que enrolar muito bem a pontinha, sem deixar nenhum fiapo, porque é ela que você vai encostar no polo positivo e negativo da bateria. Quando você já tiver com tudo preparado, está na hora de fazer o negócio pegar fogo. Você vai pegar essas 2 pontinhas e encostar na parte metálica, mas sem deixar essa parte encostar nessa. Você vai fazer as 2 se encostarem bem devagar, porque é dali que vai sair o fogo. Bom, para mais essa molecagem a gente vai ter que arrumar uma desculpa científica, que é o seguinte: você nunca pode ligar direto o polo positivo no polo negativo, porque isso dá uma sobrecarga, o famoso curto-circuito. Curto-circuito pode fazer os fios pegarem fogo. É isso que pode acontecer na sua casa se você enfiar um arame nos 2 polos da tomada. Aquele arame vai estourar, ou então algum fio da sua casa vai pegar fogo e você vai provocar um incêndio. E é isso que a gente fez, provocou um pequeno incêndio ligando diretamente o polo positivo no polo negativo, fazendo um curto-circuito. Mais vídeos como esse aqui você encontra na próxima terça-feira no blog Uhul.